Olá Jorge, bom dia. Bom dia, Miguel. Estamos aqui para fazer a entrevista da exposição que vamos inaugurar amanhã, que é dia 13 de setembro. Sexta-feira 13, só podia ser, às 10 da noite, na galeria, aqui na Galeria Miguel Nabinho. E vamos falar um bocadinho sobre a série que está atrás de si, que se chama Scarbo. E já agora podemos começar pelo nome. De onde é que veio o nome? O nome vem em continuação do dia. Se pensarmos bem, sexta-feira 13 é um dia bastante adequado. Por volta de certa altura, parece que em 1908 ou 1909, o Ravel escreve uma suíte de piano em três movimentos chamada Gaspard du Anni. Ele foi buscar esses três pontos, chamemos assim, pontos ou coisas, não interessa. É um poeta que fez uma recolha grande sobre a Idade Média, chamada Luís Bertrand, que morreu muito, há muitos, muitos, muitos anos. Em meados do século XIX. E que viria a ser, mais ou menos, redescoberto pelo Baudelaire. Um homem atento a todo ao seu mundo, a toda a sua contemporaneidade. Um homem muito atento, não só ao universo especificamente francês, mas como a todo em redor, inclusive o mundo anglo-saxónico. Ora bem, o Ravel escolheu três pontos dessa narrativa para se inspirar em termos de som. E quais são esses pontos? O primeiro é a história do Lina, uma ninfa que se apaixona por um homem unicamente com o objetivo de lhe ou de se apropriar da sua alma imortal. O segundo chama-se o GB e refere a visão do fim da tarde do enforcado. E o terceiro é a história de um gênio maléfico, facecioso, entre a brincadeira e a maldade. E esse chama-se Scarbo. A peça do Ravel é uma peça especialmente difícil, e especialmente difícil, como dizia o próprio Ravel a já não sei quem, é uma peça naturalmente difícil, pois foi escrita pelo diabo. De facto, Gaspar é um dos nomes do diabo. A terceira parte, a Scarbo, é uma peça especialmente complicada. Faz parte daquele repertório difícil, mas ao mesmo tempo, esta suíte, chamemos assim, encanta-me desde há muitos anos. Desde há muitos, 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 muitos anos. E, portanto, o que é que eu pensei agora que tinha este conjunto de mãos todas? As mãos são um bom intermediário entre o som ou entre a produção do som e a produção possível das facécias de um gênio. Pensei que o nome Scarbo vinha mesmo a propósito, calhava-lhe nem ginges. O Jorge falou há bocadinho, e eu quase que se antecipou à minha pergunta, que é estas mãos. Vamos falar um bocadinho, primeiro, se calhar, do processo. O Ravel baseou-se
no poema, mas se fosse em bocados, do poema para construir a música. O Jorge é diferente, a coisa pairava sempre na sua cabeça e depois apercebeu-se que o diabo o tinha manipulado para construir qualquer coisa que estava presente em si há muitos anos. Quer dizer, eu ouvi esta música a primeira vez, teria eu uns 20 e poucos anos, por acaso num festival Viena da Mota. Saí do festival e fui, que se passava na reitoria da Universidade Clássica, hoje em dia a Universidade de Lisboa, e fui de imediato comprar uma interpretação dessa peça. E desde então essa peça, digamos, tem sempre acompanhado. Não é assim uma coisa que eu tenha redescoberto recentemente e que já não me lembrava. De facto, esteve sempre presente. É, digamos, das peças musicais que mais me impressionaram em toda a minha vida. Mas agora, pode-me perguntar porquê. Nós gostamos de uma coisa porquê? Sabemos? Olha, gostamos. Gostamos claro, muito. Gostamos desesperadamente. Não gostamos, é-nos indiferente. Nunca mais vamos pensar nisso, sei lá. Esta não. Esta ficou comigo para sempre. Mas o nome, o aparecimento do nome é assim, estas mãos não vêm diretamente da peça, não é? O Jorge só se apercebe quando as mãos já estão feitas que ela tinha tudo a ver com essa peça, ou não? Assim, mas isso, digamos, faz parte um bocado de quase tudo. Haverá uma outra exceção. Nunca, eu não gosto muito de regras que cubram, que Limita. envolvam toda a realidade. As regras são sempre umas coisas que têm que ter grande maleabilidade, grande plasticidade. O que é que acontece? Acontece que essa música existe e estas mãos existem. E há um momento em que uma pessoa está à procura de um fator de aglutinação, chamamos assim, e há um momento em que as coisas se combinam e que nós podemos descobrir ou descortinar um sentido entre o que uma coisa é e a outra é. E, portanto, há um momento em que as mãos se juntam à melodia, se juntam à história, se juntam a toda essa ficção, e depois há um momento posterior em que nós ficcionamos todo esse encontro. Aliás, eu penso que, quando me perguntam assim, isso teve origem em quê? Eu acho que nós, quando estamos à procura de onde é que uma coisa vem, ou porque é que uma coisa aconteceu, estamos ao mesmo tempo a procurar razões para explicarmos a nós próprios porque é que isso aconteceu. E o problema central, ou talvez um problema decisivo nisto, é que nós precisamos mesmo de encontrar essa saída, esse encontro, essa combinação. E precisamos, mais do que explicar porque é que isto é assim, tenho que explicar-me a mim próprio e fabricar uma espécie de compreensão. Nós não temos bem a certeza que uma coisa seja assim, mas temos que encontrar um modelo, um figurino que nos sirva, à medida. Temos que resolver o jogo. Temos que resolver um jogo. E aí não, a magia não acaba quando se resolve o jogo. Ah, não, porque os jogos são sempre infinitos. Quer dizer, não vou pôr a questão em termos de um limite, como por exemplo numa obra que me é grata e que marca muito o meu trabalho, que se chama A Vida, Modo de Usar, de Jorge Perrec, em que o personagem termina ou morre no momento em que quer ajustar uma última peça de um puzzle. E essa peça que ele quer ajustar tem o formato de um X e o que falta é um Y.
a qualquer coisa assim deste género, eu não li o livro há muitos anos, não me lembro, mas as coisas, de facto, não têm exatamente um momento de cessação. Digamos que as coisas são, de uma maneira geral, incessantes. Vão e vêm, vão e vêm, tal como as explicações. E depois disso tudo, e depois de encontrarmos uma explicação muito satisfatória, muito completa, há sempre alguém que viu alguma coisa que nós não vimos e que nós ficamos a pensar, espera aí, que este tipo não viu isto sem qualquer razão. Está bem visto, é o que se costuma dizer. E, portanto, incorpora-se, mete-se para dentro. E, portanto, digamos que um modelo de compreensão é uma espécie de modelo de absorção. Vai sempre movimentando-se e vai sempre incorporando tudo aquilo que lhe faz algum sentido, tudo aquilo que faz algum sentido para aquilo que ele precisa. O que é que ele precisa? Precisa de encontrar uma espécie de razão de vital, e essa razão vital é uma razão crescente, é uma razão que não para. É isso que é interessante. Agora, nesta entrevista, pela primeira vez eu estou a perceber porque é que o Jorge foi o melhor aluno de filosofia do seu curso. Quer dizer, se não foi o melhor, andei lá perto. Mas a filosofia é uma coisa que, para mim, teve um momento em que eu percebi que não era o caminho que eu ia seguir na minha vida. Porquê? Porque, para já, eu já fazia fotografia muito antes de pensar em filosofia. E, em segundo lugar, porque a vida de um pensador é uma vida que envolve um apego à leitura e à escrita que, para mim, eram absolutamente inaceitáveis. Ora, vamos por partes. Eu gostei, ou há uma fase da minha vida em que li muito, e há uma fase da minha vida que é agora em que li muito pouco e muito seletivamente. E às vezes não gosto muito de ler, gosto mais de reler. Quanto à escrita, eu acho que nunca escrevi mal, escrevi sempre de uma forma aceitável, mas constitui uma prática tão penosa que eu, de facto, percebi muito cedo que não era o meu caminho. Claro. Não, eu agora, na pergunta anterior, na sua resposta da pergunta anterior, eu acho que para mim foi claríssimo, não é? Porque é que o Jorge não podia abraçar uma disciplina como a filosofia. Parece claramente que a sua genese, não gosto nada desta palavra, mas pronto, é de pergunta e não é de resposta. É muito mais do lado do artista do que do lado da filosofia. Mas estava a falar de escrever. Já que está a falar de escrever, escreveu um conto a propósito desta exposição que nós vamos ter na folha de sala da exposição. Ele foi feito há muito pouco tempo. Como é que foi para si construir esse conto? O conto, e o Miguel sabe melhor do que ninguém, foi um desafio que me pôs. E, portanto, eu aceitei-o. E aceitei fazer o quê? Escrever uma história que envolvesse ou explicasse dessas. Explicar nunca explica. Dá algumas linhas de aproximação àquilo que eu estou neste momento a mostrar na sua galeria, o Scarbot, e não pode ser tão certeira que conte a história das coisas. Primeiro porque eu acho que não existe exatamente a história das coisas. E depois que a história das coisas é sempre uma coisa tão sólida, tão desprovida de vida, tão mortiça, que eu acho que não vale a pena. E, portanto, este conto é uma coisa que tem a ver com, mas que corre paralelamente.
não é uma introdução à leitura de qualquer coisa. É uma coisa que acompanha, mas que não tem um vínculo determinante e determinativo daquilo que é a exposição e o que é o escrito. Para acabar, vou voltar um bocadinho ao princípio, que é, eu olho sempre para estas mãos. Outro dia até falei consigo, porque houve uma pessoa qualquer que me pediu para eu falar um bocado sobre o que é que era esta série, e eu não gosto nada de falar sobre o trabalho dos artistas, mas eu disse que, pá, que eram mãos que deambulavam por aí e que produziam imagens que cada um via como bem entendia. Mas há duas coisas que eu vejo nestas imagens. Uma é a presença do escarbo, não é? A presença, de alguma maneira, do mal, do diabo. Mas depois há um lado sempre divertido e até querido, amigo, não é? Isto é a visão das pessoas... Chegar aqui ao fim da pergunta. Isto é a visão do diabo que encanta para depois dar cabo ou matar? Ou é a visão de um diabo que é nosso amigo? E que nos permite sonhar e nos permite... Eu acho que não é uma coisa nem outra. Primeiro, o escarbo não é o diabo. O diabo é o Gaspar. O escarbo é um gênio. É um gênio. E, como tal, tem um lado mau e tem um lado divertido. Eu não diria bom. Bom, também não gosto de exageros. Mas é um lado divertido. E que estas imagens... tem um bocado, ou que potencia um bocado, que é uma espécie de familiaridade e de distância, ou de proximidade e de medo. Mas não são exatamente umas imagens que metam medo, antes, pelo contrário, têm um lado apelativo. Eu acho que são imagens bastante apelativas. Não me importaria de ter em casa, se ainda tivesse espaço para pôr alguma numa parede livre. Eu também não. Então, a exposição é no dia 13 de setembro de 2024, sexta-feira 13, às 20 horas, aqui na Galeria Miguel Nabim. Obrigado, Jorge, e ficamos por aqui. Obrigado, Miguel.